Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vlog. Vou levar vocês comigo para viajar. Estamos indo para Bertioga, litoral norte de São Paulo, a convite da Lari, minha seguidora. A gente vai mostrar tudo para vocês. Tô indo com meu namorado e minha família vai encontrar a gente lá no sábado também. Então vai ser bem bacana. Vamos comigo. Chegamos na pousada Mirante da Enseada. Olha que gracinha, gente. Tudo arrumadinho. Olha o quarto, que delícia. Infelizmente está chovendo. Ó, tem uma copa aqui com frigobar, com micro-ondas pra gente comer. E temos uma vista aqui. Olha que delícia. O mar tá logo ali. Uma pena que está chovendo, né? Espero que nos próximos dias o tempo melhore, mas uma delícia aqui, super bem localizado, na avenida principal aqui, ali já é o mar. E o caminho foi tranquilo, né? Só choveu um pouco, mas chegamos bem. Teve sol, mas o dia tá terminando bonito. Desse lado, né? Aqui é no último andar da pousada, que tem este mirante. Ai, que delícia. Imagina se tivesse um pôr do sol bem lindo. Mas mesmo assim eu vou tentar tirar umas fotos com esse pôrzinho do sol. Ah, gente, lá embaixo tem uma piscina que não deu tempo ainda de mostrar pra vocês. Fica lá no primeiro andar, ó. E ali de frente já é a praia. Eu tava com tanta fome que eu só lembrei de gravar agora que eu terminei de comer. Gente, viemos preparados. Trouxe uma marmitinha aqui vegetariana, estrogonofe. E como tem essa copa aqui dentro do quarto, eu esquentei no micro-ondas e super prático. Trouxemos bastante frutas, que nós somos um casal muito saudável. E trouxemos suco, algumas coisinhas aqui. E é bem prático ter essa cozinha aqui dentro. E é isso. Vamos dormir daqui a pouco, já tá uma bagunça. Bom dia, gente! Hoje é sexta-feira e amanheceu o sol. Olha que dia lindo! Céu azul, eu não botava fé que ia amanhecer tão bonito. A gente já tomou café aqui no quarto, estamos nos arrumando e vamos curtir a praia hoje. Agora estamos aqui na praia e olha isso, a praia é só pra gente, tá vazia, vazia. O sol tá uma delícia, mas tá um ventinho fresco, tá muito gostoso, gente. E estamos aqui, na verdade meu namorado foi lá pro mar, vou mostrar pra vocês que maravilhoso está esse dia. É super pertinho da praia, né, a pousada, ó. A gente veio dali, depois eu mostro o caminho pra vocês. E já estamos aqui, olha que delícia. Tá muito gostoso, tem bastante gente mais pra lá, mas aqui onde a gente tá vazio, tá bem tranquilo. E é isso, ele tá lá no mar e eu vou ler um livro agora, por isso que eu tô de óculos de grau aqui na praia. E, opa, vamos curtir esse dia, né? Agora a gente tá saindo da praia e olha como é pertinho, gente. Tem essa entradinha aqui, ó. E a pousada já tá ali na frente.
A gente vai ficar um pouquinho na piscina agora. No vlog da viagem passada, eu ganhei, né, amor? Aí agora eu tô deixando você ganhar, só pra não ser injusto. Detector de mentira aí. Tem o quê? Tinha que ter detector de mentira. Não, eu tô deixando você ganhar. Olha aí, então. Olha aí. Vocês viram, né? A cara. Vai falar o que agora? Falei, vou deixando você ganhar. Só dessa vez. Acho melhor parar de filmar. Voltei, que quase que eu esqueço de continuar esse vlog. E agora já tá de noite, gente. Começou a chover quando a gente tava na piscina. E agora à noite a gente foi no mercado. Tem um mercado aqui na quadra de trás da pousada. E aí comprei algumas coisinhas pra este fim de noite. Chocolate, né? E é isso. Então, até amanhã. Vocês estão ouvindo esse barulho? Barulho de mar misturado com barulho de grilo. Enquanto lá em São Paulo eu coloco aplicativo pra fazer esse barulho pra dormir, aqui tem esse barulho, gente. Será que eu vou dormir bem? Ansiedade controladíssima. Nossa, como eu queria dormir todo dia com o barulho desse mar. Dá uma paz. Oi, gente, bom dia. Amanheceu sabadão de sol, sem quase nuvem no céu. Vou mostrar pra vocês. Olha só, céu azul, sem nuvem, solzão. Previsão de chuva hoje é bem mínima, então tô botando fé que não vai chover. Meus pais estão chegando, a gente vai descer e ficar jogando. A gente vai jogar, amor, sinuca? Quê? A gente vai jogar sinuca agora? Amor. Você vai perder de novo? Ou vai ser a revanche agora? Tá mentindo pras meninas. Então é isso, a gente vai jogar lá enquanto eles não chegam. Hoje sim tá sol, hein? Olha esse dia, que lindo. Não lembro se eu já mostrei pra vocês, mas aqui, ó, tem um espaço de convivência que a gente vai jogar o que aqui, amor? Amanhã. Hoje. Hoje à noite. Baralho, que você vai perder bastante pra mim. Ai, eu gostei muito que tem bastante janela, que é bem arejado, bem iluminado. Muito gostoso. E aqui a gente tá no primeiro andar, né? No nosso quarto. Aí aqui no térreo tem a mesa de sinuca. Que nós vamos jogar já. Aqui tem um espaço também aberto. E lá na frente tem um cafezinho, umas mesas. A cagada, ó. Você só filma, tá vendo? Fazendo coisa errada, amor. Eu tô tá ganhando. Vendo, meninas? Eu tô ganhando. Essa é a hora da verdade. Pronto, todo mundo chegou. Dá um oi aqui. Ju, Guilherme. Tem que se preparar, pai, vai aparecer não, no vlog. Tá muito... É do Wesley. Esse boné. Dá um oi aí, pai. Fez boa viagem? Ótima viagem. Tá gostando? Tá, maravilha. É praia, né? Gostou da pousada? A pousada é linda, eu gostei da pousada. E aí, mãe, tá gostando? Tô adorando. Tá adorando. E aí, amor, tá boa essa água? Sol e água?
Isso a Globo não mostra. A gente fazendo uma cabana pra fugir do sol. A cara do Guilherme incrédulo que eu tô mostrando isso no vlog. Eita, agora tá ventando. Achando que... Isso aí, amor. Não. Não, mas vai dar super certo, gente. Ó, fica a dica aí. Pra fazer mais sombra sem ter que alugar mais um guarda-sol. É só a ideia da minha mãe. É só colocar a canga no guarda-sol. Senta aí agora. Gente, cuidado que o guarda-sol sai voando. O povo lá, parar de alugar o guarda-sol. Aí, Tamires e Felipe, fica a dica aí da minha mãe pra gente não alugar um monte de guarda-sol. Só fazer isso aqui. Saímos da piscina e viemos aqui pra praia. Tava ótimo. E começou a chover agora. Se bem que agora já parou, né? A gente desmanchou toda a barraca, ó, aqui. Ah, também não tem sol, pra... não precisa barraca. Pra se secar. Pode até fechar o guarda-sol. É, agora não precisa mais. E aí, enjoaram da praia? Praia boa, piscina boa, pousada boa, tudo bem, tá tudo beleza. Fandangos é bom? Fandangos é bom? Mais uma? É vídeo! Fim de dia, tomei banho. Coloquei um lookinho aqui, finalmente, né? E não está chovendo ainda. Agora a gente vai descer pra sinuca, jogar com o pessoal e depois sair pra jantar. Vamos ver o que a gente encontra aqui por perto. Gente, um detalhe, como é bom chegar no quarto e está tudo arrumado, né? Eles lavam até a louça. Eu tô amando, amor, vamos ficar aqui mais tempo. Bora pro play. Bora? Que cara de assustada. O povo não tá acostumado, gente, com vlog. Pronto, chegamos para o play. Júlia, quem que vai ganhar? Ah, vai ficar isso, né? Vai só treinando. Vai ser de casal e o Wesley não quer ser meu casal no jogo. É isso, amor? O que você tem pra dizer? O que eu tenho pra dizer é que a menina aí envolveu o vídeo que é você fazendo ontem. Falando um bolo aí. Quem ganha sou eu. Na hora que foi jogar, mano, a bolinha branca sai lá pra esquerda e o mata tá na direita. É, e agora? Agora é eu que vou jogar com você, que eu sou sua dupla e você não tá querendo. Não é que eu tô querendo, eu estou alertando. Então, meu, tem que... E aí, Gui? Eu tô tendo dificuldades. Amor, agora fala pra elas quem ganhou. Então, meninas, a Bruna ganhou, mas não foi de mim, obviamente, né? Ganhou do casal ali, ó. Tô de parabéns agora? Ah, tá de parabéns, foi estratégia. Foi tudo certo. Ganhou do irmão, tava do outro lado ali, deixou, eu consigo irritar ele, que ele já falou, agora eu quero mais uma. Não pude nem comemorar minha vitória. Ai, gente, tô com uma cólica, uma dor nas costas. Aí eu vim deitar aqui um pouco, colocar os pés pra cima, coisa bem de velho, sabe? E eles estão jogando lá embaixo ainda, daqui a pouco a gente vai jantar. Sair pra jantar, eu vou aqui descansar um pouquinho. Hora do jantar. Tá boa aí, mãe? Palmito.
É. Já tá ciscando aqui na minha pizza, amor? Gostei, Gui. Oi, gente, bom dia! Eu já acordei faz um tempão e tava largando vocês aqui. Hoje é o nosso último dia, mas acordei com uma cólica, uma dor. Não tava muito na vibe de gravar. Já fomos no mercado, já ficamos aqui um pouco na piscina. E agora estamos indo um pouco pra praia e mais tarde a gente vai embora, tá? Então acho que o nosso dia hoje vai ser mais ou menos igual de ontem. Tá uma delícia, tá bem mais calor. Tá 36 graus agora. E é isso. Vamos curtir o dia, tá bom? Tá na hora do almoço? Nossa! Essa bocada aí! Tá mais ou menos uns 40 graus hoje, né, Ju? Nossa, baixo. Tá bem quente. Bate o dente aí, Ju. Ela tá com preguiça até de comer. E chegou o momento da gente ir embora. Dá vontade de ficar aqui muito mais. Gente, gostei muito dessa viagem, ó. Estamos aqui ajeitando as malas e quero muito agradecer a Lari por esse convite, estou muito feliz, a minha família também adorou, então muito obrigada por essa oportunidade, a gente super recomenda a pousada, amamos a estadia aqui e até a próxima. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e até a próxima, beijo, tchau!